And if you want these kind of dreams, it's Californication. E aí, galera, tá? Como é que tá, Aleta? Tudo bem? Ótimo. E aí, preparada pro segundo salto? Bora. Vamos lá. Só que agora é no Brasil, hein? Bora. Bem, vocês não vão tirar foto pra lá com o solzinho batendo? Não, a gente já volta as fotos. Ah, entendi. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Entendeu valeu. O treinamento direitinho? Entendi. Bora se divertir então? Bora, valeu. Bom segundo salto. Até mais. Aproveita. Tira vocês quatro aqui. Cadê vocês quatro? Vem, Nino. Se der explicação também, hein? Hey, I'll start to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore, softcore. Dream of Californication. Dream of Californication. Só tem aqui 40 na São Paulo para que diz. Valeu, até.